O Bayern de Munique está prestes a encarar o último ato de sua trajetória nesta competição. Os jogadores, os torcedores, a comissão, todo mundo está depositando suas esperanças no que pode acontecer hoje. Uma derrota pode ser fatal. Uma vitória pode ser a luz no fim do túnel. Tudo vai depender de como eles vão se portar no palco hoje. São mais de 75 mil torcedores para acompanhar mais um grande... Chegou nela! Marque o momento decisivo da partida e põe o time na frente. Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Enfiou a cabeça na bola, um belo gol. Ele parece que surgiu do nada no meio da defesa para cabecear e mandar para a rede. É o tipo de jogada que só acontece com muito treino e com o bom posicionamento que ele tem. Eles conseguiram sair na frente. Agora é administrar a vitória parcial e o pique da torcida. Fez o passe. Deixou todo... Iorca, a batida! Perde a oportunidade. Ele estufa a rede. Eles querem liquidar a fatura rapidinho. Ele acertou um belo chute para fazer o gol. Quando ele pegou na bola, ele já estava comemorando. Sabia que ia ser gol. 2 a 0 e o adversário não consegue reagir. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols. Tem bola para isso. Escapou da marcação. Recebeu a bola sem marcação. O Bayern de Munique está controlando tranquilamente o jogo e o placar. O Koundé. A metida de bola. Vai tentar chegar à linha de fundo. Haaland. Recebeu em boa posição. Cortou com a pontinha da chuteira. Abriu o jogo lá na direita. Conseguiu passar. Luiz Garcia, totalmente livre na ponta. Opa, tirou dali do jeito que deu. Eles já recuperaram a bola de novo. Boa bola. Meteu a testa na bola. Gol! Que passeio do
time hoje. Em grande estilo, um gol de quem entende o ofício. Acertou de cabeça, ele é muito bom no jogo aéreo. Uma aula de cabeceio. Olha só a categoria que ele teve para buscar o melhor posicionamento, subir com estilo e cabecear com convicção para marcar um belo gol. É o terceiro dele hoje, hein? Já pode pedir música. Quantos gols ele vai marcar hoje, hein? Que coisa impressionante. O jogo está totalmente sob controle. Bola com açúcar e com afeto, que beleza. Pires, bola para ele na lateral. A posição é boa. Ele viu uma boa opção na frente. Agora é a vez de Luiz Garcia. Enfiada procurando alguém na corrida. Boa atuação da defesa. Abre bem na ponta. Passou driblando pela marcação. Iniesta roubou a bola na hora certa. Tenta achar alguém desmarcado. Tentou o passe. Essa criação de espaço de atacar a brecha em campo é fundamental. Pode ser que saia um cruzamento baixo. É, ele vai ter que bater com muita precisão para achar alguém, hein? Chegou rasgando com tudo. E eles tentam sair com a bola. A situação mudou. Agora é a vez de Luiz Garcia. Mandou uma bola enfiada. É bom quando o cara tem esse instinto de atacar o espaço e fazer a corrida. O Bayern de Munique está em vantagem no fim do primeiro tempo. Protegeu bem a bola. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Agora é com o Luiz Garcia. O cruzamento foi mal feito, facilitou a vida dos zagueiros. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Saca. Está tentando chegar à linha de fundo. Maradona. Chegou em cima na hora certa. Não deu certo desta vez. Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão. Iniesta. Mandou dali mesmo. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Seria exagero dizer que a partida já está definida? Um placar desses é desmoralizante. Bem possível que eles simplesmente administrem a vantagem daqui em diante. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 3 a 0 foi um grande primeiro tempo. Substitution. Vamos para os 45 minutos finais. Saka. Não teve moleza. O Saka admite que não foi bem no lance. Ele bolou bem o lance. Pires! Luiz Garcia cruza. E ele tira a bola da defesa de qualquer jeito. Tentou o lançamento. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Manda direto para a ala. Agora é a vez de Pires. Fez falta, sim. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein?
Eti. O Bayern de Munique quer segurar essa bola e trabalhar bem a posse dela. Não dá pra condenar, né? Quando você tá com a bola, o adversário só pode correr atrás dela. É bonito de ver. É lindo, mas o time tem que ter jogador adequado pra jogar nesse estilo. E basicamente é trocar passes. Às vezes mais devagar, às vezes um pouco mais rápido, procurando as... Eti! Errou essa, tem que caprichar mais na próxima. Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter o chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil, não. Boa bola, pode dar certo. A metida de bola na ponta. Passe preciso. O Koundé chegou rasgando e roubou a bola. Maradona... Será que passa? Pelo andar da carruagem, acho difícil alguma coisa mudar neste placar de 3 a 0. Zé Roberto faz sinal de que errou, pede desculpas. É calma. Maradona, batida! Erra a finalização, incrível! Belo contragolpe eles armaram, dessa vez a defesa se safou. Da próxima, não sei. Esticou a perna e levou a melhor. Bola enfiada entre a marcação. Recebeu em condições de avançar. O Denilson. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Vai tentar entrar na área. A metida de bola para frente. Faz o lançamento. Tem muito espaço. Saca! Parece que ele não queria arriscar. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Agora é com o Maradona. Ele chegou a ver a bola passar. Opa! Que presente pro adversário! Thuram! Deu ali um toque providencial na bola. Achou o jogo ali, aberto na ponta. Engatou ali a quinta marcha. Vai cruzar. Não perdeu tempo. Já matou logo a jogada. Deixou marcar, arriscou a batida. Essa aí não entrou. Valeu pelo esforço. Tinha pouquíssimo espaço para tentar alguma coisa. Talvez pudesse ter achado um passe, mas não era fácil também. Neymar. Denilson. Meteu ali por entre os adversários. É só tiro de meta. Pires é opção na ala. Mendieta. É falta, não tem o que discutir. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. O Mendieta se ajeita por ali para fazer a cobrança. A chance é boa para aumentar. Mendieta! Defesaça do goleiro. Vem o passe. O Mendieta. A metida de bola. Bela entrada, hein? Matou o lance. O Koundé. Meteu ali por entre os adversários. Passe pra frente. Lançou pra frente. É, deu aquela rifada na bola. Metida de bola ali pro companheiro. Thuram! Lá vem a batida! Outra batida! Gol!
bola sobrou para ele, foi só mandar para a rede. Ele é muito oportunista, não dá para negar. Soube se posicionar muito bem, a bola veio, pronto, e é gol. É caixa. O Palmeiras conseguiu esse gol, vamos ver. Tem que correr muito, mas ainda dá. Wilson. Abriu ali pela direita. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Ele estava esperto no lance, hein? Agora é com o Wilson. Linda jogada. Linda bola, boa oportunidade. Ele viu uma boa opção na frente. Petit. Tentou o passe. Tem muito espaço. Tentou achar o companheiro, mas não conseguiu. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. Olha só a felicidade no time. Tiveram uma atuação determinada, esforçada, daquelas para não tirar o olho da tela. Souberam responder bem ao adversário e, no fim, foram simplesmente superiores. Ponto final. Vitória merecida. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betin. Primeiro ataque, primeiro gol e depois nada. Tudo bem que conseguiu a vantagem no início e acabou ganhando. Mas podia ter feito mais, né? Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Muito obrigado, é um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos.